Então, vamos lá. Nós vamos iniciar aqui fazendo 12 correntinhas, tá? Eu vou fazer uma mini carteira, mas você pode fazer uma necessaire, uma clutch, do jeito que você quiser, tá? É só você aumentar a quantidade de correntinhas aqui da base. Então, vamos lá. Para fazer a correntinha, né, o nozinho inicial, você vai colocar a sua agulha aqui abaixo, ó, do fio, tá? Não precisa de deixar um pedaço muito grande. Ó, gira. Laça o fio na agulha e passa por dentro dessa argolinha que nós criamos. E agora eu vou fazer aqui mais 11 correntinhas, porque a gente já vai contar com essa daqui. Então, ó, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Ó, para você contar, é só você contar cada barriguinha dessa aqui uma correntinha, tá? Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Certinho. Vou fazer aqui mais uma correntinha, no total 13 correntinhas de subida. E aqui, ó, na minha 12ª correntinha, eu vou introduzir a agulha, laço o fio que vem do rolo, traz para frente. Laça e fecha, tá? Fazendo aqui um ponto baixo. Ó, nós vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha de base, tá? Não precisa de apertar muito para não criar buracos aqui na nossa base. Então, ó, introduz a agulha, laça o fio, traz para frente. Sempre ajeitando os pontos, tá? Tô fazendo bem devagar para você conseguir entender exatamente onde você precisa introduzir a agulha, ó. Nessa partezinha de cima da correntinha, introduz, ó, dei altura, minha agulha tá bem retinha, laço o fio e fecha, tá? Ó, sempre fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base até chegar ao final. Ó, tô aqui no meu penúltimo ponto e agora aqui o meu último pontinho, tá? Aqui dentro eu vou fazer três correntinhas, um aumento triplo, ó. Fiz um, tá bem retinho aqui, seguindo a minha carreira. O segundo, eu vou fazer ele aqui, ó, retinho, dois. E o terceiro, eu já vou virar ele pra cá pra gente voltar fazendo pontos baixos, tá? Se você sentir a necessidade, ó, aqui é só puxar que o buraquinho fecha, tá? Se você sentir necessidade, você pode fazer mais um pontinho aí na sua curvinha. Pode fazer quatro pontos, tá? E agora aqui, ó, nós vamos voltar fazendo pontos baixos até o final, tá? Ó, sempre ajeitando. Chegando aqui, eu volto novamente pra gente fazer a curvinha de novo. Cheguei aqui, ó, no meu penúltimo ponto. E agora aqui eu preciso fazer o meu último pontinho dentro da minha curvinha para ficar igual o outro lado, tá? Então aqui dentro nós já temos dois pontinhos e eu vou fazer só mais um. E aí vai ficar igual ao outro lado, ó. Aqui tá o buraquinho, ó lá, os dois pontinhos aqui dentro. Vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo normal, tá? Ó. Aí já fecha aqui. De forma que os dois lados fiquem iguais, tá? Para fazer o fechamento, deixa eu pegar uma outra agulha aqui. Você vai pegar aqui, ó, essa primeira correntinha da horizontal, introduzir a agulha, laço o fio, leva lá para trás, tá? Ajeita aí para ficar bem certinho aqui a nossa curvinha. Ó, você vai pegar aqui, ó, apenas uma alcinha, tá?
cria-se aqui essa barriguinha e nós vamos pegar apenas uma alcinha. Então, eu vou pegar essa alcinha e essa barriguinha aqui de trás, tá? Laço o fio na agulha, ajusta, laça e traz para frente. Pronto. Agora, eu venho com a minha agulha de trabalho e faço um ponto baixo, uma correntinha aqui, tá? Agora, eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, sem aumento, tá? Pegando aqui, ó, a alcinha de fora e essa barriguinha aqui de dentro, para criar um efeito aqui na nossa peça, tá? Então, ó, peguei a alcinha e a barriguinha, laço o fio, traz para frente e fecha. Ó, peguei a alcinha de fora, peguei aqui dentro a barriguinha, laço o fio, traz para frente. Ó, alcinha de fora, barriguinha, traz para frente. Você vai fazer isso por toda a volta e quando chegar aqui no final, eu volto novamente para mostrar como nós vamos fazer o fechamento e a nossa segunda carreira. Se você já está gostando desse vídeo, deixa aqui o seu like, deixa o seu comentário, que isso me ajuda muito e me motiva cada vez mais a trazer conteúdo para você. Finalizei aqui, ó, os meus pontos baixos, tá? Que foi a minha primeira carreira da parede da nossa peça. Ó, um pontinho baixo para cada pontinho de base. E agora nós vamos fazer o fechamento. Aqui é o meu primeiro pontinho e aqui é o meu primeiro pontinho do horizontal. Eu vou introduzir a minha agulha aqui embaixo, ó, tá? Entre os pontos. Vou laçar aqui a minha argolinha e levar lá para trás, tá? Deixa ela aí. No meu primeiro pontinho baixo, eu vou introduzir a agulha aqui, ó, no centro do ponto, de forma que saia bem no meio, ó. Tem uma perninha aqui na vertical, a outra na vertical e a barriguinha aqui na horizontal. Vou laçar o fio que vem do rolo e trazer para frente, tá? Cuidado para não perder aqui essa argolinha. Agora, com uma argolinha na frente e a outra atrás, eu vou colocar a minha agulha aqui dentro. Ó, tá? Laça o fio e fecha. Nesse mesmo buraquinho, eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer mais um ponto baixo centrado, tá? Então, vai ficar aqui dois pontos dentro do mesmo ponto. Vou pular aqui o meu próximo ponto e vou vir aqui pro próximo, ó. Fiz dois pontos baixos centrados aqui dentro, pulo um ponto baixo, venho pro próximo. Ó, faço aqui um ponto baixo centrado, né? Desculpa. E faço mais outro ponto baixo centrado, tá? Pulo um ponto, venho pro próximo. Ó, bem no centro do ponto, tá? Olha lá. A minha agulha onde saiu, no meio das duas perninhas da vertical, abaixo da barriguinha da horizontal. Então, tem que ter bastante atenção para que você faça bem certinho. Ó, fiz aqui dois pontos, tá? E aqui a gente já começa a visualizar o nosso ponto fantasia. Pulo um ponto baixo, venho pro próximo. Passo aqui mais dois pontos baixos centrados dentro do mesmo buraquinho. Pulo um, venho pro próximo, tá? Você vai fazer isso até chegar aqui no nosso último pontinho. Eu vou fazer aqui a curvinha com você, ó, sempre observando, tá? Para você ver que não tem segredo. Aqui na curvinha a gente solta um pouco mais o fio, ó. A gente solta um pouco mais o fio para ele ficar, para ele não ficar repuxado, tá? Ó, essa pontinha aqui é a pontinha que eu deveria ter feito o acabamento, mas não tem problema não. Ó, pula aqui e vem pro próximo, tá? Aqui deixa a agulha mais soltinha, a linha, né, mais soltinha, que aí não vai, ó. Sempre ajeitando, tá? Fizemos aqui uma parte e agora aqui é o outro lado.
E aí você vai dando aqui continuidade. Vou fazer essa carreira aqui toda com você. Vou apoiar aqui na minha mesa, porque fazendo assim fica ruim. Pula e vem para o próximo. Então você vai fazer isso até chegar aqui no final. Ó, pula, vem para o próximo. Esse ponto fantasia é muito bonito. Eu nunca ensinei nada dele aqui no nosso canal. Ó, pula, vem para o próximo. Tá? E aqui, ó, pula, vem pro próximo. Certo? Para fazer o fechamento aqui da nossa carreira, eu vou vir aqui, ó, entre os pontos, tá? Aqui nós fizemos dois pontos baixos centrados. Eu vou vir aqui entre os pontos, pegando apenas a primeira correntinha da horizontal. Vou laçar aqui, ó, a minha argolinha e levar lá para trás. Tá? Lembrando que aqui a gente pulou o pontinho para fazer o fechamento. Deixa eu voltar aqui para mostrar. Ó, fiz aqui o meu conjunto de pontos, tá? Pula e aí a gente faz o fechamento. Então, vem aqui, primeira correntinha, ó, laço o fio, leva lá para trás, tá? Ajusta o fio que vem do rolo aqui e segura. Aqui, ó, onde está a nossa barriguinha, o meu primeiro ponto e o meu segundo ponto. Agora, a gente vai fazer o fechamento sempre no segundo ponto, tá? Então, ó, no meu segundo ponto aqui do meu conjunto de aumentos, eu vou introduzir a minha agulha bem no centro do ponto, ó, certinho, tá? Laça o fio que vem do rolo, traz para frente. Fiquei aqui com uma argolinha na frente, a outra atrás. Ajusta o fio para ficar bem certinho, laça e fecha, tá? Dentro desse mesmo buraquinho aqui, eu vou fazer mais um ponto. Tá? Fizemos aqui o fechamento e já vamos iniciar a nossa terceira carreira. Aqui é o meu próximo conjunto de pontos. Então, eu pulo o primeiro pontinho, ó. Eu pulo aqui o meu primeiro pontinho e venho para o segundo. Então, aqui no segundo, eu introduzo a agulha bem no centro do ponto, ó lá. Laço, faço um ponto baixo centrado. No mesmo buraquinho, eu faço outro ponto baixo centrado, tá? Pulo aqui o meu primeiro pontinho baixo centrado e venho para o segundo. Ó. Não tem segredo, esse ponto fantasia, ele é muito bonito. E é só você, ó, aqui eu fiz errado. Então, vou desmanchar e vou refazer. Eu não fiz um ponto baixo centrado. Então, ó, desmancha aí o que você fez de errado, né? Se você tiver feito alguma coisa errada, ó lá. Agora sim. Faz dois pontinhos aqui dentro, tá? Pula o primeiro, vem pro segundo. Introduz a agulha. Faz aqui mais dois pontos baixos centrados. Pula o primeiro pontinho, vem para o segundo. E assim por diante, você vai fazendo aí por toda a sua carreira, tá? Me fala aqui nos comentários se você já conhecia esse ponto, se você já fez algum trabalho com ele. Eu adoro ler os comentários de vocês. Eu vou fazer aqui toda a minha carreira e chegando aqui no final eu volto novamente para a gente fazer o fechamento juntas. Tô chegando aqui no final novamente, ó. Falta apenas um pontinho para fazer o fechamento. Então, ó, pulo o primeiro, vem para o segundo, introduz a agulha, faz aqui um ponto baixo centrado. Não, né? Dois pontos baixos centrados. Pronto. Certinho, tá? E agora nós vamos fazer o fechamento novamente. Então, ó, vou puxar aqui a minha argolinha para não perder. Ó, entre os pontos, tá? Aqui, ó, meu primeiro conjunto de pontos. Entre os pontos, laça a argolinha, leva lá para trás, tá? Ajusta aqui os pontos para eles ficarem bem bonitos. Ó, levei lá para trás o meu primeiro e meu segundo ponto.
Vou introduzir a agulha, vou segurar aqui, ó, colocar o dedo para ajustar bem certinho. Laça o fio que vem do rolo, traz para frente. Fiquei com uma argolinha na frente, a outra atrás. Laça, ó, tá bem certinho. Laça e fecha, tá? Dentro desse mesmo buraquinho, nós vamos fazer mais um ponto baixo centrado. Beleza? E aqui vai ser a mesma coisa, ó. Pula o primeiro buraquinho, vem para o segundo ponto baixo centrado. Ó, faz dois pontos aqui dentro, tá? Deixa eu puxar meu fio aqui. Ó, pula aqui o primeiro ponto baixo centrado e vem para o segundo. Você vai fazer isso por toda a sua carreira até chegar no final, ó. Pulei aqui o primeiro, já vim direto pro segundo. Ó, pulo aqui o primeiro ponto baixo centrado, vem direto pro segundo. E você vai fazendo isso por toda a sua peça, tá? Sempre ajeitando para que ela fique bem retinha na lateral. E observe se ela tá retinha, ó. Aqui no meu caso, a minha tá bem certinha na lateral, tá? Observe que vai dando um desenho aqui, ó. Tá vendo? Por isso que é muito importante você ter atenção para pegar sempre no segundo ponto baixo centrado do conjunto aqui, dos aumentos que nós fizemos, tá? Eu vou fazer mais essa carreira aqui e volto pra gente fazer o fechamento juntas aqui novamente. E claro que eu não poderia deixar de pedir que se você já tá gostando desse vídeo, se você tá gostando desse ponto lindo, deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva aqui no canal para eu continuar trazendo muito conteúdo bacana para você. Tô chegando aqui no final, ó, e falta apenas esse pontinho aqui para eu finalizar minha carreira. Ó, pulo aqui o primeiro ponto baixo centrado, já vem direto para o segundo. Introduzo a agulha, laço o fio trás para frente, introduz, laço o fio trás para frente. Ó. Tá certinha minha carteira, tá vendo? Tá bem retinha. Vamos fazer o fechamento aqui novamente. Ó, primeiro conjunto de pontos aqui. Vou introduzir minha agulha pegando apenas a primeira correntinha da horizontal, ó. Sai aqui entre os pontos, tá? Vou pegar essa argolinha, laçar e levar lá para trás. Ó, formou aqui minha barriguinha. Pulo meu primeiro pontinho, vem direto para o segundo. Introduz a agulha aqui, ó, no centro do ponto, tá? Coloco o dedo aqui, ó. Ajusta o fio que vem do rolo, tá? Pra ficar bem justinho, ó. Deixa aqui a argolinha. Segura aqui pra não perder, tá? Laça o fio que vem do rolo, ó, e traz tudo para frente. Fiquei aqui com uma argolinha na frente e a outra atrás, ó. Coloca dentro da agulha, ajusta para ficar bem certinho, tá? Laça o fio, traz para frente. Nesse mesmo buraquinho, eu faço aqui mais um ponto, tá? É muito importante que você faça os dois pontos aqui no início para ficar bem certinho. Ó, tá bem certinha a minha carteira, tá? Pula aqui o primeiro pontinho, já vem direto para o segundo. E aí, a mesma coisa, você vai fazer por todas as carreiras do mesmo jeito, tá? O fechamento vai ser sempre o mesmo também. Ó, primeiro pontinho aqui, centrado, pulo, né? E venho para o próximo. Ó, sempre fazendo a mesma coisa, tá? Pulo aqui o meu primeiro ponto baixo centrado e já venho para o segundo. Eu acho que deu para você entender, né? Eu vou fazer aqui por mais duas ou três carreiras, tá? E eu volto para mostrar para você o nosso fechamento e a finalização novamente, tá? Lembrando que todas as carreiras você vai fazer o mesmo fechamento e vai fazer essa mesma sequência lógica de pontos. Pula aqui o primeiro ponto baixo centrado e já vem direto para o segundo, tá? Vou fazer aqui as minhas carreiras e volto novamente para a gente fazer o acabamento da peça. Cheguei aqui no final,
Fiz um total de 8 carreiras, tá? E olha que lindo que dá o acabamento desse ponto. Fica assim na diagonal. Vou passar aqui as medidas para você, ó. De largura ficou aproximadamente 17 centímetros, de altura 11, e aqui a base é a mesma coisa, tá? 17. Agora nós vamos fazer um acabamento em ponto baixíssimo, tá? Para nossa peça ficar mais bonita ainda. Primeira correntinha aqui da horizontal, eu vou introduzir a minha agulha de fora para dentro, ó, entre os pontos, tá? Vou laçar essa argolinha aqui e levar lá para trás. Opa, escorregou. Ó, laça a argolinha e leva lá para trás, tá? Ajusta o fio que vem do rolo, ó. E aqui, onde se formou aqui a barriguinha, eu vou introduzir a minha agulha e laçar essa argolinha dentro da minha agulha. Vou ajustar o fio, ó, deixa ele bem ajustado, tá? Laça o fio que vem do rolo e traz para frente. Prontinho. E agora, nós vamos fazer pontos baixíssimos, tá? Agora, os pontos baixíssimos será em todos os pontinhos, ó. Aqui no meio dos dois pontos, eu vou introduzir a minha agulha, laçar o fio que vem do rolo. Fiquei aqui, ó, com duas argolinhas dentro da agulha. Essa argolinha que eu acabei de laçar e trazer pra frente, eu vou passar por dentro dessa. Dessa forma. Ó, aqui no meio do meu buraquinho, ó. Tá? Entre os pontos, ó, laço o fio trás para frente, e essa argolinha passa por dentro dessa. Ó, aqui no meu buracão, entre os meus pontos, tá? Então, você vai fazendo aí, por toda a sua volta, o acabamento do ponto baixíssimo. Então, vai ser um ponto baixíssimo para cada pontinho da sua peça, tá? Lembrando que não pode apertar muito o ponto baixíssimo, porque se você apertar, a sua peça vai fechar aqui, ó, e aí não é legal, não é o que a gente quer, tá? Então, ó, deixa, olha aqui, a minha argolinha tá deslizando facilmente aqui dentro da minha agulha. Então, ó, vou fazendo aqui pontos baixíssimos até chegar no final. Como a minha peça é pequenininha, rapidinho dá a volta aqui do ponto baixíssimo. Ó, já tô chegando no final. Eu amo esse acabamento. Ó, o meu último conjunto para chegar aqui no final. Tá? Cheguei aqui no final. Vou cortar o meu fio, ó. Vou cortar, não precisa de ser um pedaço muito grande. E antes de finalizar, eu vou aqui, ó, ajeitar a minha peça, tá? Posso puxar aqui minha argolinha que não vai soltar o meu trabalho. Vou vir com uma agulha menor, ó. Vou vir aqui, ó, no meu primeiro ponto baixíssimo, pra gente simular o ponto baixíssimo nesse último pontinho aqui e ficar um acabamento bem visível. Primeiro ponto baixíssimo. Eu vou pegar apenas ele, ó, tá? Apenas o ponto baixíssimo. Vou laçar o fio que vem do rolo e levar lá para trás, tá? Ó, deixa bem soltinho para não ficar muito marcado. De dentro para fora, eu vou introduzir a minha agulha de forma que ela saia aqui, ó, no meizinho, tá? Aonde tá saindo o meu fio. Então, ó, vou introduzir a minha agulha lá, saiu exatamente onde eu queria. Laço o fio e levo aqui pra dentro, ó. E tá feito aqui o nosso ponto baixíssimo, tá? Ajusta aí pra ficar bem bonito. Ó, ajeita os pontos, tá? E já está pronta aqui a nossa peça. Agora aqui é só você fazer o acabamento, tá? Passa aqui por dentro de 1 a 2 pontinhos. Muito cuidado com esse acabamento para ele ficar bem feito e bem bonito aqui dentro. Ó, que eu vou tirar e vou passar aqui por dentro, ó. Vou virar assim para facilitar. Tá vendo? Para ele ficar bem feitinho. Vem com a cola, eu gosto de usar da Tec Bond 793.
Dá aqui, ó, um pinguinho de cola. Aqui é porque saiu o adesivo da cola. Mas eu uso a Tecbond 793 e corto o fio, tá? Já fiz aqui o meu acabamento, ó. Ficou bem bonito. E agora, já está pronta aqui a nossa peça, tá? Pode ser uma mini carteira, pode ser uma clutch, pode ser uma necessaire, como você quiser. Eu vou colocar para fazer um acabamento bem bonito aqui na minha peça, uma alça de mão com uma meia argola, uma meia lua. Vou cortar aqui um pedaço do meu fio, ó, pegar aqui um pedaço do meu fio. Ó, peguei aqui um pedaço do meu fio, tá? Não precisa ser muito grande. Cortei um pedaço. Vem aqui dentro, ó. E amarra. Dessa forma, tá? Você escolhe aí o lado que você quer colocar. Vou colocar do lado de cá. Deixa eu ajustar aqui para ficar bem certinho. Pronto. Para não ficar sambando aqui igual tá o meu, eu vou passar o fio novamente aqui dentro, ó. Pronto. Agora eu vou vir aqui, ó, na minha peça, vou visualizar aqui exatamente onde está o centro, né, da minha peça e vou levar o fio lá para trás. Venho aqui com uma agulha menor, laço o fio e traz aqui para dentro, tá? Aí você vê aí onde você vai colocar. E ficar bem no centro, tá? Bem no centro. Pronto. Agora aqui, ó, eu vou vir com o meu fio aqui embaixo do pontinho onde eu vim, trás para frente, dos dois lados, tá? Vê aí onde você vai introduzir a agulha para retirar o fio. E agora, para dar um acabamento bem firme, né? Eu vou passar aqui por dentro da minha argola, ó. E passa aqui, ó, dentro do mesmo buraquinho. Ó, traz pra frente. O outro lado aqui, a mesma coisa. Dentro da argola, da meia lua aqui no meu caso, né? Com a argola também dá pra fazer do mesmo jeito, tá? Ó, ficou bem firme, tá? Aqui, deixa eu ver. Aqui, esse daqui, eu vou colocar ele mais no pontinho de baixo aqui pra ficar igual ao outro lado. Então, isso aqui é questão de. Você vai ver aí o que é que vai ficar melhor pra sua peça, tá? Ó, eu vou vir aqui embaixo. Vou vir aqui, ó. Que aí vai ficar melhor, tá? E aí, o buraquinho aqui é o mesmo. Agora ficou melhor. Aqui dentro, eu vou dar um nozinho. Bem firme. Dá um nozinho bem firme. Tá? E ó, já tá bem presa aqui a minha argola. Aqui, ó, o que que eu gosto de fazer? Eu passo por dentro de um pontinho, de lado de cá, dou um pinguinho de cola, passo por dentro do outro pontinho aqui, ó. Dá um pinguinho de cola e corta, tá? Aqui eu não vou colar, não, mas. Aí você cola, tá? Venho aqui com a minha alça de mão e já está pronta a nossa peça. E olha como ela ficou linda.
Eu tô apaixonada. Aqui dentro você pode colocar um botão imantado para ficar fechadinho, pode colocar um zíper, pode fazer o acabamento aqui do jeito que você quiser, tá? Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu comentário, se inscreva aqui no nosso canal. É muito importante você se inscrever para você ser notificado de tudo que eu posto aqui. Então, um beijo, até o nosso próximo vídeo.